Olá pessoal, bem-vindo ao meu canal do YouTube Alexandre Grande, trazendo aqui com vocês mais um vídeo, tá? Na caçada de hoje, achei duas placas de vídeo. A primeira placa de vídeo que eu achei foi essa daqui agora, no ferro velho. Eu achei uma GeForce 7200GS 128 MB, tá? Placa de vídeo, nem sei se funciona, né? Peguei na sucata, tá? Peguei essa daqui. E também achei essa placa de vídeo da Radeon, ATI Radeon, tá? ATI Radeon 256 MB X300SE, tá? X300SE. E aí, pessoal, será que funciona essa placa de vídeo? Primeiramente de tudo, pessoal, vamos passar uma borracha aqui nas esferas aqui do conector, né? Nas duas placas de vídeo, tá? Vou passar aqui, né? Eu sempre faço isso. Toda placa de vídeo que eu pego, eu já deixo. Já passo uma borracha, né? Para tirar toda a oxidação. Vou pegar outra também, né? Eu faço esse procedimento, tá? Olha. Já faz também a outra, certo? Pronto. Fez isso, pessoal. Vocês pegam um pincel e limpa, né, o excesso de sujeira da borracha, tá? Pode ver. Agora vamos testar a placa. Vamos ver se essa placa tá realmente ou não funcionando, pessoal. Vamos ver, né? Vamos ver se a gente... A sorte tá no nosso lado aqui. Duas placas de vídeo achadas na sucata, não sei as condições dessa placa. Cara, não vou conectar aqui em cima porque eu tô vendo que tá meio zoado, né? Eu vou conectar no conector DVI, tá? Primeira placa de vídeo, pessoal, vamos testar agora, ver se tá funcionando. Qual vai ser o procedimento? Olha lá, pessoal, funcionou. Placa de vídeo da GeForce 7200GS de 128 MB está funcionando perfeitamente. Achada em sucata, tá bom? Achada em sucata, tá aí, ó. Parabéns, parabéns, pessoal. Ah, já tô começando já. Eu tô até feliz da vida, né? Beleza, placa de vídeo tá funcionando, tá? Eu não ligo não se o DVI não funcionar. Para mim funcionou aqui, tá de bom tamanho, tá? Segunda placa de vídeo aqui, vamos ver se tá funcionando também, tá? Vamos ver aqui, vamos lá. Ih, liga no DVI mesmo, se liga no VGA não. Funcionou, tem que funcionar aqui. Tem tempo ruim não. Deixa eu ver aqui. Vamos lá, vamos ver se tá funcionando. Ó, essa já não tá funcionando, tá? Essa, beleza, tá? Beleza, pessoal. Tá? A gente vai de novo passar uma borracha aqui de novo para ver se a gente consegue salvar essa placa, tá? Vamos lá, ver se a gente consegue salvar ela. Essa borracha, ó. De novo, tá? Vou aproveitar aqui e jogar um limpa contato. E vamos colocar novamente aqui. Vamos ver se vai dar. Vai ser sorte nossa, né? Vambora. É. Realmente. Realmente a placa está com defeito, tá? A placa está com defeito. Vamos fazer o seguinte, vamos limpar. Eu vou jogar um limpa contato nas esferas aqui, tá? Vamos ver se volta, tá bom, pessoal? Vamos ver. Nas esferas da memória aqui, ó. Ó, ó. Tá vendo? Ó, tá vendo? Ó, tá vendo? Vamos ver se volta, né? Vamos lá. Mais uma vez aqui, tá? Joguei nas esferas da memória. Atenção. Atenção.
Bora. Uhul. Pessoal, a placa de vídeo apresentou bip. Isso quer dizer o seguinte, que a placa de vídeo, presta atenção, achei essas duas placas de vídeo. Ó, a placa de vídeo, ela apresentou bip, certo? Isso quer dizer o seguinte, pessoal, que a memória dela que tá bipando, era a memória que tava bipando, entendeu? Então quer dizer, a placa tá funcionando perfeito. O problema era esse. Usei esse poderoso aqui limpa contato da TecBond, que eu recomendo muito para quem é, meu, para quem mexe com computador, precisa ter um limpa contato, tá? E o problema foi resolvido. Tá aí. Pessoal, inscrevam no canal, tá? Compartilhe esse vídeo, porque esse vídeo é bom demais. Beleza, pessoal? Foi resolvido o problema. Você viu o que eu fiz aí? Mostrei para vocês, tá? Coloquei, ó, joguei limpa contato aqui, ó, e acabou o bip, tá vendo? Nas esferas da memória, joguei limpa contato, acabou o bip, pessoal, acabou. Vamos testar de novo? Vamos lá. Fica triste comigo, não, pessoal. Vocês vão aprender nosso dia a dia e aprender as técnicas, né? Ó, ligou a máquina aqui, ó. Só feliz, vamos lá, vamos lá. Aqui não bipa mais não. Já era, pessoal. Já era. Já era, não bipa mais não. Até colecionar as placas de vídeo aqui, ó, para nós testar os jogos. E é isso aí, pessoal. Se inscreva no canal, compartilhe, Alexandre Grande. Até a próxima.